Olá, senhoras e senhores, muito boa tarde. Começamos mais um SBT Esporte. Hoje todo mundo feliz aqui. Como é que foi? Principalmente o Carlos Hernandes, hein? Principalmente o Carlos Hernandes. Carlos Hernandes chegou na redação hoje festejando. É quase o único contente aqui na... Parecia que o Santos chegava de título hoje. Eu fiquei impressionado. Falei, caramba! E a gente tem muitos gols pra você hoje. Vamos falar bastante dessa rodada do Brasileirão, que realmente só deu Santos, né? Que venceu muito bem em casa. E o Lyon, hein? Se classificou na Champions. Inacreditável. E você ainda vai... E ainda vai enfrentar o Bayern de Munique, a máquina. A gente também tem uma história muito legal de duas atletas de Presidente Prudente. E você, como sempre, manda aí o seu WhatsApp no nosso SBT Zap no 18991437891. Vocês já viram que ele já está aqui comigo, Caio. Beleza, Marão. Esteves. Tamo aí, boa tarde para todo mundo em casa. E realmente foi isso, né? Eu tava brincando com o Hernandes, chegou feliz aqui, realmente chegou. Mas o Santos foi o único que saiu vitorioso aí dos paulistas no Campeonato Brasileiro e dá um gás a mais, porque principalmente além de vencer, venceu o então líder do campeonato e jogou muito bem, né? Então acho que dá um respiro aí pro Cuca continuar trabalhando e buscar achar o time de verdade pro campeonato. Vamos ver. Quem tá jogando pior, Caio Esteves? Palmeiras, Corinthians ou São Paulo? Boa pergunta. O resultado do Corinthians eu achei até bom, né? Pelas circunstâncias do jogo, pelo que aconteceu. Mas o Palmeiras eu achei que ia estar jogando bem melhor nesse momento da temporada, né? Uhum. É, e eu tô, sim, meio decepcionado. Vamos ver se vai melhorar, né? Eu acho que precisa melhorar muito. São Paulo também precisa melhorar muito, obviamente. Uhum. Mas o Palmeiras tem time para jogar muito melhor. E no São Paulo, para variar, os bastidores estão fumegando. Meu Deus, complicado. Vamos abrir o programa falando do Corinthians. O Timão foi até Porto Alegre para enfrentar o Grêmio e voltou com um ponto do Rio Grande do Sul. O goleiro Cássio defendeu um pênalti de Diego Souza e conseguiu assegurar aí o resultado. O Corinthians teve posse de bola de 53%, mas o Grêmio finalizou 8 vezes no gol contra 2 do Corinthians. O próximo jogo dos comandados do Thiago Nunes vai ser na quarta-feira contra o Coritiba, aqui em São Paulo, na Arena do Corinthians. O jogo marcado para quarta, 9h30 da noite. O Matheus Vital se machucou no primeiro tempo e é dúvida para esse próximo jogo, Caio Esteves. Joguinho meia boca esse do Corinthians, hein? Foi um jogo fraco. Eu até ouvi no rádio, fazia tempo que eu não ouvi o jogo no rádio, Mário. Falei, vou aproveitar para ouvir, para ver como que vai ser. E é assim, bem apático, né? O Grêmio realmente, essa posse de bola do Corinthians aí não reflete realmente no que foi o jogo, né? O Grêmio, ele teve bem mais, foi bem mais preciso nas jogadas, criou bastante, e o Corinthians ficava naquele passe na intermediária, tentando alçar a bola na área, tá sofrendo bastante quando joga fora de casa em criar a jogada, ainda mais agora sem o Vital, que era um escape do time. Então, assim, por mais que o jogo tenha sido bem fraquinho, bem um jogo médio mesmo, o resultado eu acho que é positivo pro Corinthians pelo pênalti, né? Pelo que o Diego Souza fez. E mais uma vez o Diego Souza parando no Cássio, né? É o pesadelo do Diego Souza, não tem jeito. E o Corinthians volta com um ponto para casa. Acho que jogar em Porto Alegre, trazer um ponto para casa nessa altura do campeonato, de como está o Corinthians, como está o Grêmio, acho que é um ponto positivo. Ô Caio, você foi um cara muito sortudo no final de semana, no sábado, que você ouviu o jogo. Eu tive o desprazer de ver o jogo. Então, assim, o primeiro tempo até foi interessante, mas o segundo tempo, amigo, falando especificamente de Corinthians, o Corinthians não acertava 3 passes seguidos. Eram 2 passes, o terceiro passe perdia a bola. Perdi. Ou dava passe pro nada. Uhum. Olha, realmente, o Thiago Nunes foi expulso do jogo. Foi expulso, verdade. Enfim, o Corinthians, eu não sei, né? Todo mundo trouxe o Thiago. O Thiago deu uma entrevista recentemente, eu não me recordo se foi pro Lance ou se foi pro UOL, falando que precisa de... O Corinthians precisa, para mudar a sua filosofia, de mais ou menos 40 jogos. Então, quer dizer, não vai ser esse ano que vai mudar. Eu acho que esse ano é de manutenção, né? E assim, acho que o Thiago tem que ser cobrado, porque ele tem que fazer esse time jogar melhor. Mas eu já vejo uma reação do Corinthians, daquele Corinthians do começo do ano, com esse Corinthians de agora. Eu já vejo que houve uma evolução. Não a necessária ainda, mas já consigo entender que o Thiago está encontrando algumas peças. Ele, por exemplo, o sistema defensivo do Corinthians, ele tinha muita dificuldade. Ele encontrou o Avelar e o Gil ali, jogadores que podem realmente fazer a zaga titular. Acho que ainda está evoluindo. Vamos ver até o meio do Campeonato Brasileiro. Mas pensando em título para o Corinthians esse ano, eu acho difícil. Talvez pegue torcer para tentar brigar por uma Libertadores ali. Eu acho que título vai ser complicado. Também acho, Caio. E o Palmeiras, hein?
empatou mais um jogo e continuou jogando sem convencer. O jogo contra o Goiás foi morno e com poucas chances. Vamos ver os gols da partida. Põe na tela. Os gols da partida foram todos no primeiro tempo. O Palmeiras saiu na frente aos 17, com Gustavo Gomes. Gabriel Menino cobrou o escanteio da direita e o zagueiro marcou de cabeça. O Goiás empatou com um gol de zagueiro também. Rafael Vaz cobrou falta da entrada da área. Ele bateu rasteiro e a barreira saltou. Fim de jogo, 1-1. Meu Deus, hein? Esse gol não dá pra levar, né? Não dá, né? Não pode, né? Se eu tomar esse gol por baixo da barreira. O Luxemburgo ainda vem com o negócio. Eu falei pra eles pularem, cara. Pelo amor de Deus, gente. Não piora mais a situação. Palmeiras mandando um jogo em casa contra um Goiás que não é um time ruim. A gente já falava aqui, dá trabalho para os paulistas constantemente, mas ficou devendo mais uma vez, né? Não tem como falar o contrário. O Luxemburgo ainda não conseguiu fazer esse time jogar. Não é porque foi campeão paulista, porque realmente foi campeão paulista jogando mal. Conseguiu a vitória contra o Corinthians lá nos pênaltis por ser mais competente, mas não estava jogando bem a maioria das partidas do Paulista e continua devendo, né? Vamos ver como vai ser nas próximas rodadas aí, mas o Palmeiras, não sei não, esse ano tá complicado. Palmeiras e o Flamengo, que surpresa, né? A gente imaginar que os dois que surgiam ali como os times a serem batidos, né? Começando, pelo menos o brasileiro, começando bem mal. E o Atlético Mineiro e o Inter realmente... E detalhe, né? O Goiás está com vários desfalques, porque ainda existem jogadores se recuperando da Covid. Exato. Né? No caso do Flamengo, eu também vi, acabou o jogo do Corinthians, ainda teve mais meia hora do jogo do Coritiba e Flamengo. Acabei vendo o restante do jogo. Parece que o Domenech lá, ele realmente começou a conhecer os jogadores que ele tem. Você vê que ele errou menos nas substituições, um time mais consistente, né? E a gente vê um Gabigol fora de forma. Fora de forma, claramente. O Gabigol claramente fora de ritmo de jogo. Essa quarentena não fez bem para o atleta. É um atleta fácil de ser batido, lento. E assim, o Flamengo tem sérios problemas do meio para frente. O Pedro está pedindo passagem no Flamengo. Eu acho que o Pedro no lugar do Gabigol pode ser uma possibilidade bem boa, assim. Sim. O Gabigol, para quem não sabe, foi artilheiro 2 anos seguidos do Campeonato Brasileiro. Exatamente, né? Então o nível do Gabigol é muito alto, mas está realmente fora de forma. Exatamente. Vamos falar de São Paulo? Está conseguindo manter uma sequência de resultados positivos não, viu, meu amigo? Foi derrotado pelo Vasco em São Januário num jogo, outro jogo sofrível de assistir. Tudo bem que teve gol, 3 gols, mas sofrível de ver jogo de São Paulo e Vasco ontem. Vamos lá, vamos ver os gols da partida. Põe na tela. O São Paulo não teve vida fácil em São Januário. O Vasco da Gama abriu o placar aos 16 do segundo tempo. Escanteio na área, desvio de cabeça e a bola sobrou para Germancano mandar para a rede. Aos 29 da segunda etapa, mais um do centroavante argentino. Jogada pela direita e Andrei encontrou Cano livre. 2 a 0 Vasco. O São Paulo diminuiu aos 51. Pênalti. Reinaldo cobrou firme e marcou, mas não dava tempo para mais nada. Fim de jogo, Vasco 2-1 São Paulo. Meu Deus, que fase do São Paulo, hein? O São Paulo que não perdeu demais porque o Volpi também pegou uma ontem no primeiro tempo, absurdamente... milagrosa, assim. E esse Vasco é um Vasco que eu vejo bem promissor, Mário. Assim, não tô falando que vai brigar lá em cima por Libertadores, eu imagino que não. Mas é um time bem treinadinho pelo Ramon, né? É um time bem que tá subindo as linhas de marcação, conseguiu pressionar bastante o São Paulo no jogo. É um time que, assim, olhando... Abre muito espaço pros abre lados. Abre muito, joga muito com alas. Olhando aquele Vasco, os Vascos dos últimos anos aí, já dá pra ter uma perspectiva bem maior do Vasco. E o São Paulo devendo como sempre, né? O Diniz, ele cria volume e não consegue finalizar, não consegue realmente marcar. E a defesa, que era consistente do São Paulo até então, voltou realmente a ter problemas... Diniz não tem jeito, ele precisa de resultado. Ele venceu o último jogo, antes dessa partida contra o Vasco, e agora realmente sofre outra derrota. Precisa de uma sequência, né? Ganhar umas 3 seguidas, talvez dar uma respirada. O que você acha que o Raí falaria do jogo de ontem? Do jeito que o São Paulo está jogando? Eu acho que ele falaria que o time precisa ganhar. Fala aí, Raí, o que você achou ontem? O São Paulo vinha bem antes da pandemia, numa crescente. Na volta não conseguimos ainda impor o nosso jogo. Recebemos um golpe duríssimo, né, na eliminação.
contra o Mirassol. E agora no Campeonato Brasileiro nós temos que transformar todo esse volume que teve hoje, que foi muito mais parecido com o que a gente tinha antes da pandemia, em resultado. Não foi por causa do árbitro que o São Paulo perdeu hoje, a gente teve volume de jogo, faltou definir a jogada, o time estava merecendo, mas óbvio que teve alguns erros de arbitragem, principalmente no final, no desconto, né, que ficou ali escancarado, que tinha mais tempo e acabou acabando o jogo antes da hora. Ah, podia jogar até amanhã, Raí. A bola não entra. É. Tá difícil. Tá difícil. E hoje já até surgiu na imprensa a possibilidade, já estão ventilando, que o São Paulo estaria disposto a negociar o Pato. O Atlético Mineiro, né? Exatamente. Nem jogou ontem, nem entrou, nem nada, né? Então, o Everton tá indo pro Grêmio. Tem a tá troca, vindo o né? Luciano, que pra mim é 6 por meia dúzia. O Pato pode estar indo pro Atlético Mineiro. O Daniel Alves, os conselheiros querem a cabeça dele porque ele criticou a diretoria. A diretoria, não me critiquem. Ah, mas o Daniel Alves é o último jogador que tem que sair desse time agora. Você pode tirar todos, mas o Daniel Alves você não pode tirar. Eu acho que o Daniel Alves ele só tá jogando no lugar errado, na minha opinião. Tem que ser lateral direito. Lateral direito. Boa. Nem que seja aquele lateral direito igual o Fagner, que sobe toda hora, põe um volante para marcar por ele ali. Mas ele tem que ser lateral direito. Não tem sentido o Daniel Alves. E a gente falou quando foi contratado, né? A gente falou que tinha jogado desse jeito. Exatamente. Estão insistindo para ele ser o 10, né? É. Vamos lá, WhatsApp, Fernanda Aica. É isso? De Presidente Epitácio. São Paulo só decepcionando. Está precisando melhorar isso aí. Também concordo, Fernandinha. Muito. Valeu, obrigado, viu? Vamos lá, o João Vitor de Araçatuba. Boa tarde, SBT Sport. Caio, manda um salve para mim. Tá salvado, um salve aí pro João Vitor. Tamo junto. Vamos pro intervalo, a gente volta já. Voltamos e vamos de Santos, hein? O timão da Vila Belmiro, o time lá da Vila Belmiro, foi muito bem e venceu o Atlético Paranaense com uma atuação de gala. Marinho jogou de terno e gravata esse jogo. Põe na tela. O Santos voltou ao caminho das vitórias jogando bem em casa. Soteldo marcou o primeiro contra o Atlético Paranaense. Marinho fez a jogada e cruzou para o camisa 10, que só empurrou. Aos 41 do segundo tempo, mais uma assistência de Marinho. Felipe Jonathan recebeu na esquerda, dominou e bateu cruzado, 2 a 0. Para coroar a atuação de Marinho, ele marcou o terceiro. O camisa 11 se aproveitou da falha da zaga, arrancou e marcou. Aos 36 da segunda etapa. E aos 42 do segundo tempo, o furacão diminuiu. Abner aproveitou o cruzamento e marcou. Fim de jogo, Santos 3 a 1 Atlético Paranaense. É lógico que você não vai conseguir sempre fazer a coisa acontecer, mas o Cuca é diferenciado. Ele é bom, já treinador. Colocou, é um outro Santos, né? O time do Gesualdo não existe mais. O Cuca é bom treinador, sim. O Cuca mexeu de uma forma que o time está voando. O time tá jogando bem, jogou bem principalmente, né, nessa vitória. E o Marinho é um cara que eu gosto muito, né? O Marinho, a gente sempre fala aqui. Não, ele é um cara que se apresenta, né? Ele não tem medo, ele é muito autêntico, fora de campo e dentro de campo também. Ele é um cara que corre, dribla bem, chuta forte. E não é aquele cara que se esconde durante o jogo, né? Isso é bem legal de ver. Acho que pra você vestir uma camisa como a do Santos, você tem que ser desse jeito. E o resultado eu acho que dá um ânimo bem, muito bom pro Santos, né? O Santos que tava muito embaixo, realmente. Até trocou de treinador no meio do caminho aí do fim do Paulista para o começo do Brasileiro. E o Cuca deve ter dado uma injeção de ânimo nos jogadores, e é o que você falou, né? O Cuca é um bom treinador, eu gosto também bastante, acho um cara vitorioso, um cara que pode passar isso para o time. E vamos esperar para ver o que vai acontecer com o Santos, mas eu acho que o Santos não vai ficar naquela, no que a gente falava, brigando lá embaixo, sendo realmente aquele time medíocre no Brasileirão, que tem alguns times paulistas que às vezes, em alguns anos, entram e ficam lá embaixo, né? Acho que o Santos, que foi vice-campeão brasileiro ano passado, deve brigar ali entre a metade da tabela e para cima ali. Eu acho que o que dá para imaginar o Santos assim, e precisa contratar, né? Não é só do Cuca que tem que cobrar, né? Essa diretoria precisa trazer o jogador para o Cuca conseguir pôr em campo também, principalmente zagueiro e meio campo. O Santos precisa de reforço urgente na zaga e também ali no meio campo, alguns volantes, mais um volante, acho que seria muito bom para o Santos agora. Perguntaram para o Cuca, acho que foi ontem, o que ele está fazendo para se reciclar. Ele falou, cara, eu precisei ficar em casa e fui no estádio como torcedor. E isso me fez um bem danado.
E isso tá, eu tô transmitindo pra rapaziada. Ele foi mesmo. No jogo, teve um jogo, cara, do Paraná, que ele tava na arquibancada. Né? Sentado ainda, aquela arquibancada de cimento. Ele tava sentadão lá, tranquilo, assistindo o jogo. É um cara que realmente é muito humilde, né? E ele dava entrevistas nos períodos que ele tava em casa, e ele de casa, e ele falando que ele tava estudando, que ele tava buscando. Então, isso é legal, né? Você entender que você nunca tá... nunca tá bom. Você não pode se acomodar. É. Sempre você tem alguma coisa para aprender na vida e em tudo, né? Ele é muito bom. Muito bom. Eu acho um dos melhores. Vamos agora falar de uma realidade difícil. A de duas atletas de Presidente Prudente que tiveram que mudar toda a rotina por conta da pandemia. Longe dos holofotes e da vida milionária aí, das grandes estrelas de outras modalidades, a gente vai conhecer um pouquinho do que a gente está falando para você. Dá uma olhada. Calçar a sapatilha e voltar à pista de atletismo foi como competir pela primeira vez. O frio na barriga de voltar aos treinos mais pesados tem sido inevitável em meio à pandemia do novo coronavírus. Agora estamos retornando aos treinos intensos novamente e sentimos um pouco de diferença, né? Do que estávamos fazendo antes e voltamos a fazer agora. Mas a gente precisa retomar as atividades intensas porque estamos visando as competições já. É bem complicado, tem que manter o psicológico bom, tem que manter um foco mesmo não sabendo qual vai ser o próximo passo. Mas, como todo começo ou recomeço, no caso delas, exige cuidados, saíram as sapatilhas e entraram em cena os tênis. Isso porque o calçado no atletismo pode causar uma lesão, já que elas, digamos, ficaram desacostumadas com os cravos. Isso não significa que a vontade de vencer diminuiu. Muito pelo contrário. A Giovana e a Maria Vitória estão com fome de competir e ganhar. Nós esperamos estar bem, estamos treinando muito para isso, retomando o que fazíamos antigamente. Nos cuidar, tomar todo cuidado, recuperação, treinar bem e estar com foco para as competições novamente. Tem que retomar tudo, né? Precisamos, a adrenalina tem que voltar. Não era para menos. No currículo, elas têm medalhas, como do Campeonato Brasileiro Sub-20, Pan-Americano, Mundial Adulto e ainda são recordistas em outras categorias, nos 400 metros rasos e no revezamento 4x400. Na quarentena, encontrar um jeito de treinar está sendo o maior desafio para as atletas prudentinas. Com as academias fechadas e a própria pista de atletismo, que reabriu há pouco tempo, elas tiveram que improvisar. Para quem compete em alto nível, um pequeno período sem os exercícios pode significar uma enorme perda de rendimento. A gente tem que tentar conseguir lidar com isso, porque é uma coisa nova para todo mundo, ninguém nunca passou por isso e faz muito tempo que não competimos. Então, às vezes, a gente começa a iniciar competições aqui entre eu e a Giovana, as pessoas da equipe, para tentar voltar aquela adrenalina, sabe? Algo semelhante, mas que não é igual. Esse negócio de treinar em casa ou adaptar, a gente treina 50%, 60% só do que a gente treina aqui, entendeu? Porque nós precisamos da pista, nós precisamos da estrutura que temos, porque não é a mesma coisa, sabe? E ir treinando na rua, em qualquer outro lugar, pode acabar machucando, lesionando e ocasionando para algo bem pior e bem mais grave, entendeu? Então tem que tomar todo o cuidado. Além de tomar o cuidado com o corona, tem que tomar cuidado também com o físico, né? Mas o treinador garante, só a competição é que dá ritmo. Competição precisa para você ter ritmo, né? Para você até se ser testado com o teu adversário, porque o treino é uma coisa, a competição já é uma outra coisa, né? Já muda o estado de espírito, o sistema nervoso muda completamente, e o que precisa mesmo é competição. O retorno de fato está marcado para outubro, ou seja, elas têm pouquíssimo tempo até a primeira prova do ano. O que serve de consolo é que as adversárias também enfrentam o mesmo perrengue ou até situações piores para se preparar. É complicado, porque nós, ainda bem que temos um lugar para treinar, como a gente conversou, né, e tudo mais, mas tem muito atleta no Brasil todo que não está conseguindo treinar, entendeu? E isso acaba sendo triste. Tipo, porque a gente não pode pensar só na gente, né? É um todo. Tipo, tem que reconhecer que tem atleta que não tem onde treinar. Uma coisa é fato, vai ser emocionante. Ah, vai ser muito emocionante. Parabéns pela luta das meninas, mas cá entre nós aqui, secretário... Eu não sou o Casagrande é mais incisivo e tal, mas... cá entre nós, pode pôr na um aqui. Cá entre nós aqui, se quiser colocar a matéria de volta aqui, a gente dá uns detalhes.
Secretaria de Esportes de Presidente Prudente, é vergonhoso a gente ver atletas de nível de seleção brasileira treinar. Olha a situação do mato que está lá no treinamento das meninas. Da rapaziada também, dos meninos e das meninas. Olha isso. É. Parece que está abandonado. Essa pista de atletismo aí, acho que é da Unesp, é isso? Ou então Unesp, né? Pelo amor de Deus, como é que vocês abrem um negócio desse e cadê? Olha isso. É, tem que ter manutenção, né? Cadê a manutenção disso? É vergonhoso. É perigoso ter um animal peçonhento aí, alguma coisa. Pode complicar a coisa. Caio. Isso que elas falaram do treinamento em casa é realmente, ainda mais no esporte delas, né? Não tem como você treinar em casa um esporte desse. O atletismo, de uma maneira geral, em todas as modalidades, ele precisa de espaço, né? Você precisa de uma pista. E a gente vê a luta aí, não só delas, também a gente recebe material aqui do pessoal fazendo sugestões, e a gente vê também na imprensa escrita noticiando a dificuldade dos atletas nesse momento de pandemia para conseguir patrocínio, para conseguir se manter, para conseguir realmente manter o treinamento em alto nível, né? Então é muito complicado, todos os setores estão sofrendo muito e não seria diferente no esporte, né? É uma pena, mas a gente tentar se apegar ao que é de bom, né? Quem puder apoiar, quem puder ajudar, se a secretaria estiver ajudando já e puder dar essa força também, a gente continua à disposição aqui para divulgar né, essas situações, porque o esporte regional, Mara, ele é muito. Não é só futebol, não é só basquete, não é só vôlei. A gente tem muitas modalidades praticadas aqui na nossa região, né? Então é importante a gente mostrar também quando elas são bem vistas e levadas a sério, né? Que é o mais importante. Sim, mas precisa ser levado a sério com qualidade, né? Sim. A gente só vê futebol, a gente só vê. A gente só dá importância para esse tipo de esporte, para o atletismo, para o basquete, para natação, a hora que começa o período de Olimpíada. Por exemplo, ano que vem a Olimpíada. Ai, vamos olhar os nossos atletas. Aí fica com aquelas músicas de Brasil, levantar nossos pandeiros, o caramba quatro. Mas olha a situação que o pessoal treina. Não dá. Tem que melhorar. Não dá. É brincadeira. Vamos lá para o nosso WhatsApp, vai. Bora. Simbora. O Cláudio Vêncio de Araçatuba, São Paulo Futebol Clube, só está perdendo por bobeira. Assim não dá. Manda um abraço para mim. Alô, Klaus. Aquele abraço, garoto. Obrigado. O Manuel diria solteira, esse meu Palmeiras, só vexame. Comemora o título, pô. Calma, Manuel. Dá pra melhorar ainda. Esse ano ninguém mais ganha, só o Palmeiras. Caio de Santa Fé do Sul com o Grêmio ali, ó. Vai ter um jogão quarto, hein? Flamengo e Grêmio, clássico. Jogaço. E aquela, não dá pra esquecer aquela goleada, né? Que o Flamengo colocou no... Será que o Renato vai revidar? Deve ter aquele gostinho de revanche ali, né? Interrogação também. O Valdemar Henrique de Araçatuba. Olha o Juninho aí. Esse aqui é a figura. Esse aqui é a figura. Fera. Filho do Sgalha. A questão do São Paulo é que não foi estruturado para o Fernando Diniz no meu conceito. Tinha que pôr um time ofensivo, mais objetivo. Infelizmente, o São Paulo teve uma pequena recaída, mas eu acredito. Juninho, Juninho. Beijo para você. Menino maravilhoso. A gente vai embora. E ó, amanhã tem mais, tá bom? A gente tá aqui 1h45. Se cuida. Até amanhã. Quer mais? Tá lá no Tela 2. Tchau.